olhos nunca viram, ouvidos nunca ouviram sons que existem ali. E assentado ao trono, eu vejo o rei, o rei dos reis, o senhor dos exércitos. E vi ao redor do trono os 24 anciãos, lançando as coroas de sua salvação em glorificação. Viventes dão um glória e louvor e se prostram diante daquele que está assentado no trono, assentado no trono. E os seres viventes dão um glória e louvor e se prostram diante daquele que está assentado no trono. Daquele que estava sentado sobre o trono, um livro todo escrito e selado. Um anjo forte a bradar: quem é digno? É digno de abrir o livro, sete selos desatar. E vi que no céu nem na terra nem debaixo dela podia revelar. E João, vendo a situação, pôs-se a chorar. Quem é capaz de abrir o livro e cumprir os signos daquele que está assentado no trono, assentado no trono? Quem é capaz de abrir o livro e cumprir os designos daquele que está assentado no trono? Anciãos, não chore, João. Eis aqui o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, que venceu para abrir o livro e desatar os seus sete selos.